so empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Inscritos do canal Trains of Brazil, estamos aqui na linda cidade de São José dos Campos. Hoje, 15 de setembro de 2020, ainda estamos no meio da pandemia. Estamos vindo aqui gravar trem para vocês. O trem EPP0127, o translado da BPF, Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, vai partir aqui da estação com a V8 e as duas English. Pimentinha. É. V86381, Pimentinha. 9007 e a outra pimentinha 9016. Pegaram aí, né? Então a gente tá aqui, eu, paparazzo ferroviário, a gente tá aqui num point que a gente descobriu aí. É a etapa 3 das 4 etapas que o trem vai fazer. Então hoje a gente vai acompanhar o trem de São José dos Campos aqui até a cidade de Roseira, próximo à Aparecida do Norte. E amanhã, a partida de Roseira até Cruzeiro, onde as locomotivas vão ser entregues para a oficina e vão começar o processo de restauração. Parabéns à BPF aí pela preservação dessas três locomotivas que ficaram paradas mais de 20 anos na capital paulista. Então parabéns para vocês, a todos que fizeram o trabalho aí de limpeza, restauração, para todo mundo que vai participar aí nessas locomotivas. A gente vai registrar ela na passagem daqui pelas cidades paulistas, no Vale do Paraíba. Vem comigo, vem contigo, sou Rafael Bucão, Trains of Brazil na voz. Não gostou, ó, paciência. Pousando aqui em São José,
Um destaque aí pra galera que gosta de aviação, hein? Galera que gosta de avião, já deixa o like, hein? É nóis. Ó, o trem já tá partindo aqui de São José, galera. Fazendo teste de freio, o farol já está à vista. Vamos para a primeira filmagem aí do EP0127, com destino a FCZ.
isso aí, galera. Tamo em Taubaté, na verdade, saindo de Taubaté agora. Positivo, sinal verde, partindo. A gente tá seguindo pra Pindamonhangaba agora. O bom desse trem é que ele tá circulando em velocidade baixa aí. Velocidade restrita. Devido a... as locomotivas, né? Estarem com rodeiro muito gasto, enfim. Então deu pra pegar nesses principais pontos agora que vocês viram aí no vídeo. A gente tá seguindo aí pra tentar pegar aí mais uns 4, 5 pontos aí. Tem alguns viadutos pra parada oficial em Roseira. E lá em Roseira, né, o trem vai aguardar até amanhã. E amanhã segue a viagem pra Cruzeiro. E amanhã as etapas são Roseira, Roseira Velha, Aparecida, Guaratinguetá, Lorena e as demais cidades. Acho que é Cachoeira Paulista e finalmente Cruzeiro. Então a gente vai seguindo viagem aí, eu vou ficar na comunicação via rádio aqui. Positivo, Denis, câmbio. Vamos pro próximo ponto aí. Vamos que vamos aí, Trains of Brazil e paparazzo ferroviário na caça aí do EPP-0127, com destino a Cruzeiro. Isso aí, galera, estamos aqui entre Pindamonhangaba e Roseira. Tem um trem carregado de areia aqui, os vagões carregados de areia. Essa C36 tá vindo buscar, inclusive, os vagões aqui.
entre Pindamonhangaba e Roseira. Quase 4 horas da tarde já. Guardando aí o translado das English da V8. Pegamos 4 trem cargueiro aqui da MRS. E é isso, curtindo aí trecho novo pra mim. Primeira vez fazendo registros aqui. Legal que eu tô fazendo isso com 10 anos do canal. O sol tá no meu olho, por isso que eu tô olhando pra cá. Muito feliz de estar aqui também. Lugar que eu não conhecia. Essa paisagem, essas montanhas de cada lado. Meu, muito top no Vale do Paraíba. Pra mim, tá sendo uma experiência muito legal. Mas é isso aí, mano. Tamo no aguardo aí, translado. Deve ser o nosso penúltimo ponto aí antes da parada em Roseira. Aí a gente vai tentar caçar alguns trens aí de noite e conhecer mais aí o lindo Vale do Paraíba e aproveitar ao máximo os trens cargueiros aqui que são difíceis de ver, né, registrar. Então tentar fazer um compilado bom aí nos próximos 1, 2 dias aí. Isso aí, ó, Rafael Bucão, estamos aqui caçando trem e é nóis! Máquina.
finalizamos aqui a terceira etapa, né? Estamos em Roseira, galera. Roseira, São Paulo aí. O trem tá encostando aqui na terceira de Roseira. Ver o que a gente consegue fazer aqui no Vale do Paraíba. Aproveitar mais um movimento de trens aí. Só pra galera que é aí do Vale do Paraíba, aqui tem, aqui do lado da estação de Roseira, tem um canil de adoção de cachorro. Então, quem quiser adotar um bichinho aí, mano, vem pra cá em Roseira, que tem aqui um canil perto da passarela da estação. É a única passarela que tem. Vamos que vamos aí, tem mais caçada amanhã, hein? E aí, galera, chegamos em Aparecida, hein? Bora fazer reconhecimento de terreno, fazer check-in no hotel e caçar uns trens de noite. Isso aí, galera, estamos em Aparecida, voltamos pra cá. A gente ia jantar, eu e o Denis aqui, estamos caçando o KPC. Vou tentar chegar à frente dele e fazer um registro do trem aí, ó. Tá passando. O barulho dele aí. É, a gente tava dentro do shopping já, mano. E escutamos esse trem passar e tamo aqui. A basílica aqui, ó. Bonito. Onde nós está aqui, ó. Aparecida. Parece então, mais um carga geral descendo para São Paulo. Olha lá, tem o cilindro. Ele tá 40 por hora mesmo, velho. É. Ó, tem os cilindros ali também, ó. É? Lá na frente? É verdade. Pô, nós temos que chegar na frente desse trem, tio. Nossa, esse trem tá da hora. Como é que tá, Bucão? Tamo aqui no trecho, na caçada noturna aqui buzina, agora. Buzina. Aê. Na caçada noturna aí, andando aqui pelas ruas de Aparecida, acabamos de caçar aí um trem bacana aí. Pegamos um trem de container com C36, legal. Mais um trem aí que a gente pegou, eu acho que a gente pegou todos do dia. Sim. 15 de setembro, rolando aí. Verdade. Falta alguns, né? Mas vamos ver. Agora vamos no Mac aí, né, mano? Vamos lá comer algum negócio lá que a gente tá... Ó, pra ver que a vida de caçador de trens também não é fácil. A gente tá sem se alimentar aí desde cedo. Desde quando o trem partiu, cara. Desde cedo. Desde umas 8... Não comi nada desde quando acordei, desde quando saí de São Paulo. E agora vamos cuidar um pouco da gente agora. Se vier outro trem, nós vamos atrás depois, né? Nós larga e vem atrás também. Não, mas come, vem com a comida desesperada, né? Mas tá show. Quanto ao rolê em si, a caçada tá bem divertida. Bem divertida, tá bem espontâneo, né? Aproveitando. Produtiva, né? É. Só passando pela quebrada aqui com a basílica no fundo, né? Fica bonito, né? É, não é todo dia que vem uma paisagem dessa assim. Oh. Né? Chave. O bar do Tal. Aí, ó. Ô, Tal!